pessoa com muita diversão e inclusão, né, Ná? É isso mesmo, Ká. Com certeza, por aqui passam os amantes da música de todos os gêneros, unindo todas as tribos. Igualzinho ao Nivus, o SUVW da Volks, que une o melhor da tecnologia, performance e design. Inclusive, enquanto o nosso show não começa, Volks convidou a gente pra jogar leitura labial. Uhul! Então já vou colocar no meu fone, não é mesmo? Segurança. Fala de novo. Segurança. Não vale sacanear, Camila. Segurança. Não vale sacanear. Eu tô falando, vocês estão vendo o que eu tô falando. Segurança. Segurança. Festival. Val. Festival. Festival. Acertou. É isso mesmo, acertou. É isso, tá certo? Uhum. Ai. Agora você. Sou eu? Uhum. Próxima. Olha aqui, olha aqui. Essa palavra é meio difícil, pera. Nine. Design. Eu tô emocionada. Próxima. Motor TSI. Motor TSI. Olha eu comemorando a vitória da minha. Segunda rodada, agora são duas tentativas apenas, viu? Mais uma vez. Transmissão. Transmissão? É. Eu sou muito boa pra falar, né? Ela entende tudo, é impressionante. Multishow. Ela vai sacaneando. Multishow. Você nem deixou a boca, ó. Era multishow. Aham. Uhum. Tudo bem, Camila, tudo bem. Agora, tá, tô, agora tô mais confiante. Só mais uma vez pra Ná, vamos ver. Mais uma palavra? Uhum. Tirolesa. Mais uma. Tirolesa. Eu falei certinho. Ela errou, né? Você acertou? Não? Ela errou, galera, ela errou mais uma vez. Era tirolesa. Tirolesa, tá bom, Camila. Chegamos ao final, vamos lá. Plateia. Era, acertei! Eu tava em dúvida entre plateia e Plutão. Penúltima chance da Camila. Vou deixar a galera ver a palavra antes. Pode ir! Nervoso. Ah, tem mais uma chancinha, né? Nivus. Meu Deus do céu. Vou falar mais, vou dar mais uma chance, vai. Nivus. Nivus! Não era nervoso, era Nivus! Gente, tava ali, eu peguei! Última. Palco! Eu acertei! Você conseguiu, cara! Eu ganhei! Cara, eu só quero agradecer primeiramente a Deus. Olha, eu posso até ter perdido essa brincadeira, mas o que eu não vou perder é esse show que vai começar agora. Bora, Ká? Bora. Eu não sei nem de quem que é o show nesse momento, mas lá no Palco Sunset sempre rola os melhores encontros musicais. Pois é, deu até tempo pra gente brincar, gente. A gente não perdeu nenhum segundo, já que a gente chegou cedo, né? Eu não tinha nenhuma dúvida que a gente ia chegar cedo. O Nivus da Volks tá acostumado a trazer todas as tribos pro Rock in Rio sem enrolação. Pois é, gente. Esse SUVW é incrível. E eu vou de Volks. E vocês? Bora? Bora, Ká. Vai começar.